Pois mesmo que relatórios e órgãos do governo indiquem queda nos índices de violência,
a realidade cotidiana da população de nossos municípios. É a convivência forçada com assassinatos, roubos, arrastões, etc., que afetam os seus bairros. Enquanto o município do Rio de Janeiro conta com 21 UPPs, 4 mil policiais, uma para cada 48 pessoas, os municípios da Baixada têm 6 batalhões com 2.900 policiais, um policial para 1.200 pessoas. Dados que refletem a política discriminatória do governo do Estado com relação às áreas periféricas do Rio, cuja população está permanentemente exposta às mazelas sociais pelo descaso de seus representantes. Vemos com grande preocupação os números e os registros da violência na Baixada, onde o Estado é o principal violador dos direitos, são subestimados e maquiados e não refletem a realidade atual da Baixada, já que devido a fatores como o medo, o descrédito e a falta de confiança nos órgãos de segurança, ocorre o não registro dos atos de violência sofridos pelo povo. Constatamos ainda que o aumento dos níveis de violência na região, tanto urbana como rural, coincide com a instalação das UPPs da Polícia Pacificadora no centro do Rio, pois forçam o deslocamento dos criminosos para a periferia. Ante a reiterada negativas do secretário de Segurança do Estado do Rio de Janeiro de comparecer em Nova Iguaçu e discutir com a sociedade civil a questão da segurança na Baixada, assim como a ausência de medidas sistemáticas e eficazes de combate à prevenção da violência, denunciamos que a Baixada só é lembrada nos períodos eleitorais ou para prejuízos ambientais em nome de um projeto de desenvolvimento que beneficia só o centro, a Zona Sul e as áreas de interesse e investimento do capital e do Estado. Todas as iniciativas realizadas pelo governo em torno de segurança têm se apresentado paliativas, sectárias e pontuais, como a criação das UPPs, que não trazem qualquer impacto sério na redução da violência no Estado como um todo. Vemos que todas essas medidas obedecem à lógica de uma política de segurança pública de quanto menos Estado, mais direito penal, menos políticas sociais, mais repressão policial, menos distribuição de renda, mais presídios e presidiários. Um governo democraticamente eleito deve pautar-se no respeito universal de todos os seus cidadãos, na medida em que, pelo sufrágio universal, são eles detentores, igualmente, da legitimidade do poder. As medidas realizadas não afetam significativamente os problemas crônicos, como a ineficiência, a corrupção e os altos custos das polícias estaduais. O precário sistema de segurança pública, assim como o escasso policiamento de nossos bairros, tem incrementado a violência e o crime organizado, tornando nossa população refém dos criminosos traficantes, milicianos, bicheiros, grupos de extermínio, etc., que tomam conta da região. Entendemos que um novo paradigma de segurança pública, combate à violência não cabe apenas ao Estado, mas também aos municípios, um sistema integrado de segurança pública. Nesse sentido, os prefeitos e candidatos a prefeitos devem comprometer-se na atuação sobre as causas da violência. Problemas crônicos demandam inovação e não medidas paliativas, assim como exigem mudanças profundas nas estruturas policiais ultrapassadas. Decisões estratégicas devem nortear a política de segurança pública, tendo em vista a gravidade dos problemas atualmente que nos atinge. Portanto, demandamos urgente as seguintes medidas. 1. Garantir a segurança a toda a população da periferia do Rio e da Baixada Fluminense. Um quadro efetivo de servidores profissional à população, proporcional à população a ser atendida. Nesse sentido, cobramos o aumento do efetivo policial do 15º, 20º, 21º, 24º, 24º e 39º Batalhão de Polícia Militar e das delegacias policiais para 28ª, 50ª, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, mas tudo ordinário, tá? Delegacias de polícias. Assim como a construção de uma nova delegacia no eixo da estrada de Madureira, Cabo Sul, ou quilômetro 32. Integrar todas as políticas e programas para o setor, principalmente com a criação de um sólido sistema de combate à corrupção institucional em todos os níveis, especialmente ao crime organizado infiltrado na estrutura do Estado. 3.
definir a Baixada Fluminense como área de prioridade estadual na elaboração de políticas públicas e sociais, especialmente a de segurança, já que esta região concentra 25% da população do estado, responsável por um significativo percentual do PIB. A violência que hoje nos atinge não só fere os direitos constitucionais do cidadão, como impede investimentos que beneficiem a região. Quarto, promover iniciativas que motivem os profissionais da polícia através de um programa de assessoria, qualificação e valorização profissional. Cinco, ampliar os programas coordenados pela polícia em diálogo permanente com a prefeitura e sociedade civil organizada. Seis, ampliar os programas sociais para coordenar as ações de prevenção da violência junto às prefeituras e sociedade civil organizada, garantindo a presença forte do Estado nas áreas desprovidas de serviços essenciais à população. 7. Criar e implantar delegacias de proteção à criança e adolescente. 8. Implantar os gabinetes de gestão integrada. 9. Estabelecer uma política de segurança pública pautada no respeito aos direitos humanos e ao exercício da cidadania. 10. Valorizar os conselhos municipais, comunitários e outros de segurança pública a serem criados. 11. Transformar o prédio da atual 52ª DP a ser desativado no Centro Cultural ou Centro de Memória da cidade. 12. Elaborar um plano municipal de segurança pública a ser elaborado pelas prefeituras em parceria com o governo do estado, com a participação da sociedade civil. 13. As prefeituras adotarem, em parceria com o Estado e a União, ações preventivas, sobretudo as relacionadas ao uso de drogas. 14. As prefeituras criarem guardas municipais. 15. Nortear a política de segurança pública por decisões estratégicas, tendo em vista a complexidade dos problemas que atualmente enfrentamos. Os abaixo assinados, estamos conscientes de que é preciso tomar atitudes mais firmes e punir com maior rigor os envolvidos no crime organizado, além de inquietar as instituições, organizações e população em geral. A violência nos municípios da Baixada, se não resolvida, alimenta problemas de instabilidade, ilegitimidade política e econômica. Precisamos de soluções mais eficazes e concretas das que temos visto até agora. As atuais políticas de segurança de governo são paliativas em favor de determinados setores e em detrimento da maioria da população da periferia. Esperamos de Vossa Excelência, do Secretário de Segurança Pública do Rio de Janeiro, vontade política e atitudes firmes como exemplos inspiradores para as demais autoridades e instâncias responsáveis de garantir segurança sem discriminação a toda a população do Estado do Rio de Janeiro. Esse é o documento. Gostaria de saber...